Gente, nós vamos falar agora com a Júnia da Fonseca, que é flautista e uma das organizadoras do evento de hoje. Júnia, como é que está o coração para daqui a pouco entrar no palco e tocar a flauta para as pessoas que estão aqui prestigiando a poesia e a música brasileira? O coração vai bem, a barriga está cheia de borboleta, que daqui a pouco a gente vai escapar, assim, deixar soltar e voar pelo palco. Júlia, como você vê um evento como esse? A gente está vendo aqui uma fila enorme, as pessoas já estão chegando para o evento de hoje à noite e prestigiando a poesia e a música brasileira. A gente está na América, falando português. Como que é a universalidade disso tudo? Eu acho que é um momento histórico para a arte brasileira, para a poesia, para a música, para os eventos que estão acontecendo da cultura brasileira em Nova York, porque é raro que aconteça isso. E a gente tem que registrar e ter isso para poder mostrar para os netos, porque não é sempre que acontece tantos autores brasileiros juntos numa mesma noite, de uma forma tão à vontade, cheia de juventude, de gente agradável, com vontade de mostrar o legal que a gente tem no Brasil. Nós estamos aqui numa casa que é o Clube da Poesia em Manhattan, e é um lugar muito concorrido para ter espaço aqui, né? Não foi fácil conseguir esse espaço para hoje à noite, porque também a despedida dele está abrindo essas portas. Júnia, você vê que a poesia, assim como a música, tem o seu lado universal e o seu abrindo suas portas do mundo? Como é que você vê isso? Eu acho que a arte brasileira sempre abre portas. Isso já começou desde Vila Lobos, talvez um pouco antes, com Chiquinha, Tinha Gonzaga. A gente tem isso no brasileiro de desbravador, que a gente está tomando consciência disso há pouco tempo. Mas a gente sempre teve brasileiros desbravadores e a gente vai seguindo. Isso é uma forma de cultivar e preservar essa tradição, talvez, que nós temos? É uma possibilidade. Eu acho que a gente tem muito material para ser mostrado. E com essa diversidade toda do Brasil e do brasileiro, principalmente, se uma coisa não dá, a gente faz outra, inventa outra e engole as estrangeiras e transforma antropofagicamente, como Oswald falava muito bem. Então, acho que é Brasil, é de coração. Vai pelo mundo. Você está vendo que hoje vai ser uma noite de encontros da poesia e da música brasileira. E você está convidado a conhecer o que o Brasil tem aqui dentro dos Estados Unidos, aqui dentro, aqui em Manhattan.